Deus manda te dizer, esta revelação que Deus me mostrou, que o cálice está terminando. Ou seja, essa situação aí está acabando. Essa página que você está vivendo, Deus está colocando um ponto final. Deus me mostrou uma grande caneta colocando um ponto final nessa história que você está vivendo. Porque em tuas orações tu pedisse a Deus que fizesse terminar essa história amarga, aonde você não tem nada para se alegrar, aonde você não tem nada para contar vantagem. É uma é uma situação que você hoje aleluia tenta se levantar. E quando você tenta, alguém sempre vem para te colocar para trás, mas vai te preparando porque Deus vai causar uma reviravolta e tu vai viver o novo de Deus, o sobrenatural. O Senhor está dizendo assim: eu vou mudar esse teu cativeiro e a vitória vai ser grande.